Aqui na sala, essa sala do canto aqui, tá pronto. As caixas de som. Aqui no hall, aqui da parte de cima, tem duas caixas. Aqui tem duas caixas, que não deu pra gente tampar o buraco que tinha no gesso. Naquela sala ali tinha buraco no gesso também, mas a caixa tampou. Aqui não vai nada. Aqui vai um ponto, mas não tem fio ainda, nem forro. Aqui a gente colocou as duas caixas. Dá para filmar. Uma aqui, outra ali. A gente deslocou um pouquinho a posição das caixas para fugir dos perfis metálicos. Aqui o equipamento. Então a gente tem aqui cabinho P2, aqui eu vou deixar na entrada auxiliar 2 aqui do aparelho. E na auxiliar 2 a gente tem controles aqui. Não, né? Não funcionou, né? Auxiliar 2 não funcionou, os ajustes de volume, graves e agudos. Funcionou para o auxiliar 1. Mas a gente não está usando o auxiliar 1 aqui, por aqui. Por quê? O auxiliar 1 é amarrado nesse cara aqui. Então você seleciona aqui FM ou Bluetooth ou entrada line, que é auxiliar 1, tá? Pendrive, tudo aqui. E em cada área a gente tem uma chavinha aqui, ó. Na chavinha do lado de cá, do lado esquerdo, é a entrada auxiliar 2, onde está ligado o celular ali, ó. Essa é auxiliar 2. Aí depois a chavinha pode andar para mic, para auxiliar 2 mais mix com o microfone, ou auxiliar 1. Ficando na auxiliar 1, aí ele consegue pegar lá ou Bluetooth, ou rádio, por exemplo. Eu vou pôr FM aqui. FM. Então é assim que funciona o carinha aqui. Então a gente consegue para cada saída definir o que eu quero que toque em cada saída. Então eu posso deixar uma saída tocando FM, outra saída tocando uma entrada do P2 ali, tá? Sempre lembrando que na entrada auxiliar 1, do jeito que tá aqui, aí você tem que escolher se você quer FM, Bluetooth, ou pendrive, ou auxiliar 1 entrando lá atrás, que eu não vou deixar nada ligado.